YouTube aqui, falando Matheus do canal Naruto Games, galera. Hoje eu vou vir para ensinar vocês a como fazer uma fogueira muito foda, galera. Olha isso daqui, galera. Mas que fogueira foda, galera. Não, olha isso daqui. Olha isso. Que lindo. Não, eu vou ensinar vocês a fazer. Ó, primeiro vocês vão precisar desses dois itens, um barco e uma tocha, né? Eu tô com um barco diferente porque eu tenho a versão do Minecraft, que tem todos os barcos, galera. Então vamos lá. Você coloca a tocha. Tem que mirar bem nela, galera. Peraí, vamos mirar nela. Isso. Aí você vai colocando e der assim, ó. Vai colocando e vai girando, ó. Vai formando uma fogueira, galera. Ó. Daqui uns tempos vai se apertando lá dentro. Os barcos. Olha, galera, como é que tá ficando. Não, essa fogueira vai ficar muito bonita, galera. Vocês têm que ver. Eu fiz o teste lá. Eu vi o vídeo. Aprendi com o cara. Ele sabia fazer essa fogueira. Olha que doido, velho. Vamos fazer muito. E olha isso aqui, galera. Como é que ela fica. Fica alinhada. Olha o que você for fazer. Pra chegar perto dela, que ela te joga pra cima. Olha isso aqui. Você pode tentar pisar nela? Ela... Não, peraí. Tem coisa errada aqui. Ela só é empurrada, galera. Vamos lá. Ela só é empurrada. Mas ela não desmancha, galera. Olha. Ela te joga pra longe. Então vamos alinhar ela aqui, né? Nossa, é muito difícil. Vai, treco. Vai, treco. Foi? Nossa, foi até demais. Passar um tiquitinho assim. É isso. Aí, galera, viu? Nossa. Galera, viu? Como é que fica? Eu fiz os detalhes assim, se quiser, né? E minha fogueira ficou meio torta. O problema é que minha fogueira tá sentada desligada, né? Porque eu quebrei o treco dela. Aí, galera, vocês podem usar qualquer barco. Eu vou mostrar a vocês uma com outros tipos de barco. Vou pegar todos os tipos de barco e vou mostrar a vocês. Assim, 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 assim e assim. Primeiro, vou mostrar o primeiro barco. Vai ficar igual o barco. Olha isso daqui. O primeiro barco. Vai, treco a linha aí. Vamos andar devagarzinho. No shift. Agora, carvalho, né? Ó, o de carvalho também fica bem legal. Acho que fica bem maneirinho. Fica mais maneirinho do que aquele ali. Eu tô mais quebrando os barcos colocar, ó. Aí, galera, olha como é que ficou de carvalho. Viu, galera? Agora eu vou mostrar a de barco de... Que mesmo? Abeto. O que é abeto, gente? Vocês me dizem aí nos comentários. Que eu não sei o que é abeto. Mas nem você sabe, né? Um tipo de árvore, né? O barco só é feito com árvore. Nossa, eu coloquei errado, galera. Não era nem me ficar aqui. Vamos lá de novo, galera. Ó, eu não tô conseguindo, velho. O vídeo não pode ficar muito longo, não, galera. Senão vocês vão enjoar dos vídeos. Ó, galera. Ó. Esse aqui também fica foda, ó. Acho que o cara que eu vi o vídeo que fez. Acho que fez com essa madeira. Galera, não muda quase nada, mas é assim. Tem também a que eu mais gostei, só que não é essa aqui, galera. A próxima. Tá vendo? Eu vou terminar essa aqui pra vocês verem a próxima. Eu não achei ela muito bonita, mas gostei dela. Então você vai girando. Ó. Galera, como é que tá ficando? Pronto. Olha como é que essa ficou. É foda. Aí você coloca essa aqui. Olha essa, galera. Não, essa aqui ficou louca. Ficou a fogueira vermelha, galera. Peraí, galera, eu coloquei errado aqui. Me desculpa aí, mas vou consertar. Aqui, ó. Ó, olha isso, galera. Essa aqui ficou vermelhinha.
Vamos lá, vamos lá, vamos lá, galera. Como é que tá ficando? Galera, essa zoeirada aqui é minha casa, que tá muito cheia. Olha isso, galera. Vou tentar fazer aqui, tá, galera? Olha isso. Mas ficou foda, né? Vamos pegar nessa aqui agora. Essa aqui eu não achei muito bonita, mas vou mostrar ela. Sim, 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 sim. O problema é que eu quebro os barcos. Onde que os barcos chegam lá? Aí, galera, ó, com todas fodas, todo tipo de fogueira. Olha isso. Da menor a maior. Deixa eu ver, ficou todas alinhadas. Ficaram, galera. Ficou muito foda. Olha isso. Elas são tão fortes, galera. Olha isso. O problema é que ela sai andando. Ela sai andando lentamente, galera, mas sai. Olha lá, ó. Você pode quebrar ela também. Se quiser quebrar a tocha, ó. Mirar na tocha. Só que eu acho que buga. Aí, ó. Quebrei. Ficou escuro. Mas eu acho que não dá pra colocar mais. E, galera, você não pode colocar mais, não. Então, galera, ó, acho que a gente pode fazer isso aqui, ó. A gente pode colocar aqui. Empurrar, ó. Acho que ela vai entrar. Entrou. Olha lá ela entrando. Entrou. Viu, galera? Ficou foda. Gostaram? Então, se inscreva no meu canal e... Pera aí. Se inscreva no meu canal e dê um like aí. Escreva nos comentários e... Falou!